Você já se viu preso na armadilha da preguiça? Em um mundo cheio de distrações e confortos, é fácil ceder à inércia e adiar nossos compromissos. Mas hoje, queridos amigos, convido vocês a um momento de renovação e determinação. Vamos nos unir em oração para encontrar a força necessária para vencer a preguiça. Nas páginas sagradas da Bíblia, encontramos palavras de encorajamento para aqueles que lutam contra a preguiça. Ao mesmo tempo, testemunhamos histórias de pessoas como Ana, que uma vez se viram lutando contra a inércia, mas encontraram a força na fé para superá-la. Antes de continuarmos, que tal compartilhar este vídeo com aqueles que você conhece que podem estar precisando de um empurrãozinho para vencer a preguiça? Juntos, podemos inspirar uns aos outros a alcançar nossos objetivos. Vamos nos unir em oração, buscando a fortaleza necessária para superar a preguiça que nos impede de avançar. Que a nossa fé nos impulsione a agir com diligência e determinação em todas as áreas de nossas vidas. Podemos nos concentrar e direcionar nossa fé para um propósito ainda maior, onde poderemos desfrutar a maravilhosa presença de Deus em nossas. Em nome de Jesus, todos podem dizer: amém. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, não perca mais tempo. Inscreva-se agora e ative as notificações para receber mais conteúdos inspiradores, como este diretamente em seu feed. Que possamos refletir sobre a importância da diligência e da perseverança em nossas vidas. Ao nos despedirmos, que a chama da determinação arda em nossos corações, guiando-nos rumo a um futuro repleto de realizações. Que a paz de Deus nos fortaleça e que a fé nos impulsione a superar todas as adversidades. A jornada rumo à conquista de nossos sonhos começa agora. Até a próxima, e que Deus os abençoe com coragem e determinação.